الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له نشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا وقال تعالى يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما صدق الله العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته أو كما قال عليه الصلاة والسلام Respeitosos irmãos, todos louvores pertencem a Allah subhanahu wa ta'ala, Senhor dos mundos, beneficente e misericordioso, Senhor do dia de julgamento, aquele a quem nós adoramos e pedimos ajuda, aquele que toda orientação provém dele, aquele que é o possuidor e dono de tudo e de todos. Que bênçãos sejam derramadas ao mais nobre e derradeiro dos mensageiros, Muhammad bin Abdullah, sallallahu alaihi wasallam, em particular no dia de hoje, no dia no qual o profeta sallallahu alaihi wasallam recomendou que enviássemos abundantemente bênçãos para ele. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Man salla alayya wahida sallallahu alaihi biha ashra." Aquele que enviar uma saudação para mim, Allah subhanahu wa ta'ala envia para ele 10 saudações. E sendo o melhor dia, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: فَأَكْثِرُوا عَلَيَّ مِنَ الصَّلَاتِ فِيهِ. Envie abundantemente saudações para mim, فَإِنَّ الصَّلَاتَكُمْ مَعْرُوضَةٌ عَلَيَّ. Porque as vossas saudações me são transmitidas. Neste curto intervalo de tempo, gostaria de aproveitar da melhor forma o tema que eu pretendo aqui abordar, que tem levantado alguma inquietação na nossa sociedade, não é? Em particular após o nascimento de uma criança, quando uma pessoa abraça o Islã, falando concretamente dos deveres prioritários após o nascimento de uma criança e a atribuição de nomes. Atribuição de nomes, seja para a criança ou para um revertido, uma pessoa que acabou de abraçar o Islã. A questão que nós trazemos para esta pessoa é: já escolheu o nome? Qual é o nome, bai? Ou seja, é bai, né? Qual é o nome que você escolheu, bai? Então vamos, inshallah, aclarar esta ambiguidade, esta dúvida, esta ignorância que por vezes paira nas pessoas por influência do passado, por não ter conhecimento, porque no local onde ele vive, o meio ambiente dele é este, que as pessoas percebem a coisa desta maneira. Vamos entrar. Nós, como muçulmanos, não podemos viver de influências pelo meio ambiente que você vive. Quando se trata de princípio religioso, é princípio da Sharia que deve dominar, não influência, não prática da maioria, não por costume. Até costume pode ter relevância na aplicação da lei de Sharia, mas se não existir um texto claro naquela questão que está-se a chamar como costume. Começaríamos a falar acerca da posição do Islã. O Islã é uma religião, meus respeitosos irmãos, que dá o devido direito a todo detentor de direito. Por vezes, o Islã acautela um direito que o usufrutuário ainda nem sequer existe, mas o direito já está lá acautelado. A pessoa que vai usufruir deste direito, ou usufrutuário, não está, não existe
O Islã já salvaguardou um certo direito. Portanto, esta é a beleza da nossa religião. Falando dos direitos, dos deveres, podemos assim dizer, dos deveres prioritários ao nascer uma criança, nós temos que saber que há uma responsabilidade, em particular, sobre o pai. E o Sharia diz: Kullukum ra'in. Todos vós sois pastores, sois responsáveis em tudo. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. E sereis questionados acerca deste rebanho, acerca da responsabilidade que tens. Todos nós temos esta responsabilidade. O profeta sallallahu alaihi wasallam depois detalha: Wal amiru ra'in. O amir, o líder, o chefe, o imam, chefe de família, é responsável. Será questionado acerca da sua responsabilidade. O rajulu ra'in fi ahli baitihi. Você, como chefe de família, também vai ser questionado por esta responsabilidade que você tem como chefe de família. Wal mar'a ra'iya fi bayti zawjiha wa waladihi. A mulher é responsável pela casa do seu esposo e pelos filhos. Ela será questionada por esta responsabilidade, que iremos trazer um pouco mais de detalhe relacionado a isso. O profeta sallallahu alaihi wasallam, portanto, de forma genérica, diz: Fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Todos vós sois responsáveis e sereis questionados acerca do vosso rebanho, acerca da vossa responsabilidade. Quando falamos dos deveres prioritários, falando concretamente após o nascimento de uma criança, eu disse que esses direitos da criança, neste caso, deveres que os pais têm, por vezes esta responsabilidade existe antes da existência deste fruto, que é a criança. E nós vamos ver esta prática até nos profetas. Vamos ver esta prática até nos profetas. Vamos ver o Corão. O Corão menciona a dua dos profetas a quando do pedido de filho. Vamos encontrar dua Rabbi habli minas salihin, onde Ibrahim alayhi salam fez esse dua: oh Allah, agracia-me com filhos virtuosos, piedosos. Rabbi ja'alni muqima salah. Ibrahim alayhi salam estava dizendo: Rabbi ja'alni muqima salah. Oh Allah, faça com que eu estabeleça o salah. Wa min dhurriyati, e a minha prole, e a minha descendência também faça salah. É um ensinamento. A descendência, por seus filhos, você vai para o masjid, já se preocupou levar o seu filho para o masjid, chamar o seu filho, exortar que ele tem de ir para o masjid? Wa min dhurriyati, seja a posterior ou já existente. Rabbi, Rabbana ja'alna muslimain lak وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ. Oh Allah, faça, رَبَّنَا وَجَعَلْنَا مُسْلِمَيْنَ لَكَ, faça-nos obedientes e submissos a ti. وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا, e a nossa prole, e a nossa descendência, أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ, uma nação submissa a ti. Se forem submissos, se todos forem submissos, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَالَّذِينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتُهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِإِمَانٍ أَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ. Aqueles que creram e os seus familiares, a sua descendência, seguiram o mesmo caminho, Allah subhanahu wa ta'ala diz: nós iremos juntar a todos eles no Jannah. وَمَا أَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ. Não iremos diminuir nada. Estarão todos juntos. Ninguém será rebaixado. Estarão todos juntos no Jannah. É o dua aqui de Ibrahim alayhi salam. وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ. A nossa descendência ser uma geração, uma nação submissa às suas ordens. Zacaria alayhi salam fez um dua: رَبَّنَا هَبْلَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا رَبِّ هَبْلِي مِنْ لَدُنْكَ ذُرِّيَّةً طَيِّبًا. Esse é dua de Zacaria. رَبَّنَا رَبِّ هَبْلِي مِنْ لَدُنْكَ ذُرِّيَّةً طَيِّبًا. O Allah conceda-me da sua parte uma descendência pura, uma linhagem, não é? Filhos que possam obedecer às suas ordens. إِنَّكَ سَمِيعُ الدُّعَى. E Allah subhanahu wa ta'ala elogia os crentes,
aqueles que Allah chamou de Ibadur Rahman, verdadeiros servos do misericordioso, qual é a dua que eles fazem? Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun. Oh Allah, conceda-nos esposas, parceiros, né? Falando de parceiros, seja homem ou mulher, para a mulher, é homem para o homem, a mulher. Hablana min azwajina wa dhurriyatina, e a nossa descendência, qurrata ayun, frescura dos olhos. Você olha para o teu filho, olha para aquilo que é conduta, para aquilo que é comportamento, e você está completamente relaxado. Há algum problema? Você nunca fica aflito. O meu filho não vai fazer isso, pela educação que você deu, pelo dua, efeito do dua que você fez, não é? Qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. E o Allah faça com que sejamos líderes dos tementes. Portanto, o filho, os filhos, quando falamos filho, a filha, todos esses têm direito. Há um dever sobre os pais, mesmo antes do nascimento. Mesmo antes do nascimento existem esses deveres para com os pais, direitos dos filhos. A passagem em que um jovem, um pai, foi queixar a Umar ibn al-Khattab, radiallahu anhu, acerca de desobediência do seu filho. O meu filho é muito desobediente. É muito desobediente. Então, eu gostaria que tu falasses com ele. Uma passagem que nós já havíamos até mencionado, que se enquadra aqui na nossa conversa. O meu filho é muito desobediente e foi falar com Amir al-Mu'minin. Ya Amir al-Mu'minin, ashku ilayka uquqa waladi. Eu queixo a ti sobre a desobediência do meu filho. Então, o Amir al-Mu'minin disse para ele, i'tini bi, traga seu filho para aqui. Deixa eu conversar com seu filho. Faja'a al-walad ila Umar. Então, o filho veio para a menina Umar ibn al-Khattab, radiallahu anhu. Então, Umar radiallahu anhu perguntou, lima ta'uqu abak? Por que você desobedece o teu pai? Qual é o motivo de desobedecer o teu pai? Allah subhanahu wa ta'ala está falando no Coran, obediência, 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 obediência aos pais. Allah subhanahu wa ta'ala fala disso no Coran. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانٍ إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا وَكِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Mesmo não sendo muslim, são teus pais. Você não escolhe quem ser teu pai, ser tua mãe. Não são muçulmanos. Allah guiou a ti. Não significa que você tem que maltratar eles. Não significa que você tem que falar mal com eles. O respeito mantém, sendo pai muçulmano ou não muçulmano. Allah está a dizer aqui no Coran, وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِي. Obediência aos pais é obrigatório, mas se esta ordem dos pais é para associar Allah a ele, فَلَا تُطِعْهُمَا. Não obedeça-os. وَصَاحِبُهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Mesmo assim na desobediência, trate bem os seus pais. É o que o Coran está a dizer. Umar ibn al-Khattab está aqui a perguntar aqui, esse jovem, lima ta'uqu abak? Por que você está a desobedecer o seu pai? Então, esse jovem diz, o filho deste senhor diz, ya amir al-mu'minin, ma huwa haqqi ala walidi. Eu aceito, estou sendo chamado desobediente, mas eu gostaria de saber antes disso, quais são os meus direitos sobre o meu pai? Quais são os deveres que o meu pai tem sobre mim? Então Umar radiallahu anhu diz, حقق عليه أن يحسن اختيار اسمك أن يحسن اختيار أمك. Primeiro, tem que escolher uma boa mãe para ti. Tinha que ter escolhido, em outras palavras, ele já existe. Escolher boa mãe é o direito geral para o filho, ter boa mãe. Quem escolhe essa mãe é o pai. Saber escolher a mulher. Não fica apaixonado com aquela beleza, depois vai com a sua cabeça, não é? Saber escolher. Você tem que saber, vai ser minha companheira para sempre? Que tipo de mãe? Daquilo que você conhece, você namorou muito com ela, não? 3, 4 anos, ainda diz, quando nós namorávamos, nos entendíamos bem, casamos, tudo começou a dar mal. Então, saiba escolher. Saiba escolher. Então, Umar radiallahu anhu está aqui a dizer, em yuhsina akhtiyar ummik. Escolher uma boa mãe para ti. وَأَنْ يُحْسِنَ اِخْتِيَارَ اسْمِكَ. E ele deve escolher um bom nome para ti. وَأَنْ يُعَلِّمَكَ الْقُرْآنَ. E ele deve te ensinar o Corão.
Este é o dever, são os deveres prioritários que o pai tem para com seu filho. Então, este jovem diz a Umar radiallahu anhu, ele diz, Wallahi, ma fala abi shay'un min dhalik. Eu juro por Allah, o Amir al-Mu'minin, o meu pai não fez nada dessas três coisas. Não fez nada dessas três coisas. Minha mãe não é boa mãe para mim. Meu nome, eu peço que iremos falar aqui na questão de nomes. E nem sequer me ensinou o Coran. Então, Umar radiallahu anhu disse para este pai, Intaliq, laqad aqaqta waladaka qabla an ya'uqqak. Saia daqui, porque tu foste o primeiro a desobedecer o seu filho antes dele te desobedecer. Então, há uma responsabilidade, há um dever da nossa parte para com os nossos filhos antes dessas crianças virem para a face da terra. Portanto, dos deveres prioritários após o nascimento, né, são vários, que nós iremos aqui mencionar alguns importantes, em particular, conforme eu disse, focarmos naquilo que tem apoquentado mais a nossa sociedade, a nossa comunidade, e que mandam inúmeras mensagens com uma lista grande de nomes. Você quer este nome, este nome, este nome, este nome. Você vai sugerindo, mas a pessoa já tem um nome que quer. Até vocês escolherem o nome que quer, dizem, ah, ok, também eu vou ficar com este nome. Então, vamos trazer aqui linhas gerais. Linhas gerais para você entender como é que deve-se atribuir um nome a uma criança. Qual é o princípio do Sharia quanto à atribuição de nomes? Quando uma criança nasce, nós temos que saber dentro dos direitos importantes. A criança nasce, obviamente, há um corte do cordão umbilical. Portanto, depois a criança é dada banho. O banho tem sido dado um, dois dias depois, dependendo do estado da saúde da criança. O Islã levou em consideração essas questões de higiene. Portanto, se não há nenhum problema em termos de saúde, poderá ser dado banho, mas se isso complicar, que pode agravar o estado de saúde da criança, pode ser protelado e retardado este banho. Depois temos o adhan, que é feito na criança. Não é? Hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam, que é o hadith Hassan, e o hadith Hassan, que o imam Tirmidhi mencionou, que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez o adhan, conforme hadith de Ubaidillah bin Abi Rafi, que narra de Abu Rafi, seu pai, ele diz, Ra'aytu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam adhana fi udhun al-Hasan ibn Ali hina waladatu Fatima bis-salah. Eu vi o profeta sallallahu alaihi wasallam a fazer adhan para o Hassan ibn Ali radiyallahu anhu, quando a sua mãe Fatima deu luz. Fez adhan. Não é? Para Hassan. Portanto, o adhan, olha, mais dizem, faz-se o adhan no ouvido direito da criança. E iqama no ouvido esquerdo da criança. O hadith estabelece adhan. O hadith de iqama é uma questão controversa. Uns optam por analogia, que se faz o iqama no ouvido esquerdo, com base no adhan no ouvido direito. Mas o hadith estabelecido é o adhan, hadith do Tirmidhi, que foi classificado como hadith Hassan, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam fez adhan no ouvido de Hassan. Obviamente, não é adhan com micro e autofalante no ouvido. Não é. Se não sabe, pergunte. O adhan pôs baixo para serem as primeiras palavras a criança ouvir o adhan. Portanto, é o sunnah como o profeta sallallahu alaihi wasallam fez. Depois do adhan, temos o tahnik. Tahnik, o profeta sallallahu alaihi wasallam fez, existem várias narrações, é mastigar. Normalmente se faz uma pessoa piedosa, não é? Uma pessoa piedosa, um alim, uma pessoa que você confia, piedosa, que pode fazer este tahnik, que é mastigar uma porção ínfima de tâmara e colocar na boca da criança. Que hoje, cientificamente, é provado os benefícios que isso traz para a criança. As pessoas podem questionar como uma criança ainda não come. É um sunnah, o profeta sallallahu alaihi wasallam fez, que cientificamente hoje já se prova o benefício desta ação de tahnik que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez. Portanto, este é um sunnah que uma pessoa piedosa faz e coloca uma porção ínfima, não é uma tâmara inteira.
atenção, uma porção ínfima, coloca na boca da criança. Chama-se tahnik, são vários ahadith. Sayyidatna Asma radiallahu anha diz, quando Abdullah bin Zubayr radiallahu anha nasceu, eu coloquei no colo do profeta sallallahu alaihi wasallam e o profeta sallallahu alaihi wasallam fez o tahnik. Depois temos o aqiqa. Aqiqa, o rapar, que é o rapar o cabelo no sétimo dia, rapa-se o cabelo e faz o aqiqa propriamente dito. Isso faz no sétimo dia após o nascimento desta criança. Portanto, rapa-se o cabelo e faz o aqiqa, que é degolar um cabrito, se for uma rapariga, uma menina, e dois cabritos ou ovelhas, se for um rapaz. De acordo com a condição financeira da pessoa, se a pessoa não tiver, não há nenhum mal. Se a pessoa não tiver condições para um rapaz fazer dois cabritos, só consegue pagar um, também não há problema. E foi o que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez. Fez um cabrito para Hassan, um cabrito para Hussein. Os ulamas explicam que ele não tinha posses. Mas a norma são dois, conforme o Imam Tirmidhi menciona também. Temos o prático, um hadidis, dois cabritos para rapaz e um cabrito para rapariga. Portanto, esta é a prática no que concerne ao aqiqa. E esta carne, as condições do animal são as mesmas condições para o curban. A carne pode ser para o consumo, pode se repartir para os necessitados, os pobres, familiares e amigos. Portanto, poderá ser feita a partilha desta maneira, não há nenhuma inconveniência quanto a isso. E outro aspecto é a circuncisão, se tratar de rapaz, o mais rápido possível fazer a circuncisão, que é um sunnah que faz parte da fitra, os ahadis fazem menção também a isso, fazer a circuncisão, que é a remoção da pele no órgão genital masculino, não é? Que é também um sunnah que o profeta sallallahu alaihi wasallam incentiva nos seus ahadis, que faz parte da fitra. Este sunnah, para os que abraçam o islam a posterior, uns dizem, eu não quero tornar muslim, porque ainda tem que fazer circuncisão, que isto é uma tradição islâmica. É um sunnah. Está numa idade avançada, acha que tem medo. Não é algo que possa condicionar alguém a se tornar muslim. Já pude conversar com alguém, então, nas brincadeiras ele abordou essa questão. Não é algo que condiciona alguém a abraçar o islam. É um sunnah. Como o professor Salam diz, ashara min al-fitra, e dentro deste fitra está o khitan. E outro aspecto importante, conforme o hadith que mencionamos, é a atribuição de nomes. Dar nomes ao recém-nascido. É direito da criança ter um bom nome. É ter um bom nome. E quem deve dar o nome? Hoje quem dá o nome? É pai ou mãe? Quem escolhe o nome? Hã? É quem? Dois. Você escolheu junto, você. Hoje quem dá nome, quem escolhe o nome é a mãe. A mãe que decide. O nome vai ser fulano. Até te apresenta uma lista para você escolher, mas ela também já tem o nome escolhido. Quem tem direito de dar nome é o pai. Por isso chama-se tal fulano, filho de tal fulano. Quem tem o direito de dar nome é o pai. Obviamente, não é ditadura, é shura. Você pode ter um nome, ela pode ter outro nome, e o nome dela pode ser melhor proposta do que o teu, não há nenhum problema. Mas quem decide é o chefe da família. Se ela é chefe da família, ela vai decidir. Por isso eu disse, quem decide é o chefe da família. Neste caso, o homem é que decide na atribuição do nome. O critério para atribuição do nome, esse é o princípio geral, deve ser um bom nome, ponto final. Não é necessário ser nome árabe. Não é. Há nomes árabes. Se você for a dar, teu filho vai ter problema. Por exemplo, na sociedade que você vive, tem um grande narrador de hadith. O nome dele era Bundar. Haddathana Bundarun. Se vocês forem ouvir o hadith que tem relatado várias vezes nas nossas aulas, se prestaram atenção, onde ver este hadith? Haddathana Bundar. Você vai dar, não, eu gostei desse nome de narrador. Você vive aqui em Moçambique. Você dá, não, escolhi o nome do meu filho, é?
abundar. Ok? O princípio, o nome deve ter um bom significado. E tendo em consideração o local que você vive. Este é o ponto de partida, este é o princípio geral. O profeta sallallahu alaihi wasallam, quando os sahabas tornaram-se muslim, ninguém mudou nome. Eram kafirs antes. Quando se tornaram muslim, ninguém mudou nome. Abu Bakr manteve Abu Bakr. Umar manteve Umar. Osman manteve Osman. Ali manteve Ali. Abbas manteve Abbas. Todos mantiveram o mesmo nome. Não eram muslim antes. Mantiveram os mesmos nomes. O profeta sallallahu alaihi wasallam trocou o nome de algum? Sim, trocou o nome de alguns. Trocou? Sim, trocou. Por que trocou? Tinha um significado negativo. Tinha significado negativo. São vários sahabas que os nomes foram trocados. O profeta sallallahu alaihi wasallam trocou nomes. É verdade que o profeta sugeriu e disse quais são os bons nomes. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: os melhores nomes perante Allah são aqueles que mostram a obediência do servo a Allah. Que mostram obediência. Por exemplo, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Malik, Abdul Aziz, mostram obediência a Allah, servo do misericordioso, servo de Allah, servo do poderoso. Nesta sequência, são os melhores nomes. Não é que restringe a percepção, não é que se restringe, todos devem ser Abdullah e Abdurrahman. Não, este hadith está a dizer que mostra submissão a Allah, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Aziz. Mostram a submissão. E proibiu os nomes que mostram a submissão a um outro indivíduo, outra criatura. Portanto, este é o princípio. O profeta sallallahu alaihi wasallam recomendou aqui quanto aos bons nomes e proibiu os nomes com significado negativo. Por exemplo, Abdul Hussein. É um nome proibido. Não pode ter o nome Abdul Hussein, que significa servo de Hussein. Abdul Nabi. Servo de Nabi. Servo de Allah. Somos servos de Allah. Abdul Kaaba. Não são permitidos esses nomes. E nomes, qualquer nome com um significado negativo, que mostra, que leva ao shirk. Portanto, esses nomes não são permitidos. A questão que prevalece é, existem nomes islâmicos? Não existem nomes islâmicos. Todo nome bom, com significado bom, é um nome islâmico. Não é limitado. Quantas vezes aqui nós fazemos a reversão de pessoas? Quando está a terminar, alguns acham que alguma coisa não está completa. Che, esqueceu de perguntar nome. Por quê? Porque esqueci o nome. Não, o nome dele é Pedro. Como vamos chamar Bai Pedro? Né? Bai Pedro tem problema. Bai Chocate ou Chocate Bai não tem problema. Né? Chocate não está aqui. Portanto, nós estamos a juntar duas coisas. Há certos nomes. Se o Chocate, Patel, Bapuji, né? Se tem um bom significado, não há problema, não é? Um chama-se Chocate Bai. Você quer imitar, ainda diz Bai Chocate Bai, não é? Porque você não sabe. Mas este Pedro, você terá de ser chamado Bai Pedro, mas se você chamar irmão Pedro, não tem problema. O Bai Pedro, lá na Índia, com todo o amor, se chama Bai, irmão. Irmão, você põe isso em português aqui onde você está. Irmão Pedro, irmão Abdul, irmão Fonseca. Até isso aqui uns abusam um pouquinho, não vou dizer como, né? Mas fazem. Portanto, temos o termo que você usa. Se o nome tiver um bom significado, não existe nenhum problema e pode-se atribuir nomes que até mostram o nome de uma família, não é? Se o significado é bom, tribo, não há problema, desde que o significado seja bom. Por exemplo, o profeta sallallahu alaihi wasallam trocou o nome de sahabas? Sim, trocou o nome de sahabas. Qual é o sahaba que o profeta sallallahu alaihi wasallam trocou o nome? Vários. Sahabia, várias sahabias. O profeta sallallahu alaihi wasallam trocou o nome. Por exemplo, Bakr bin Habla. O nome dele era Abd Amr. Abd Amr, servo de Amr. O profeta sallallahu alaihi wasallam trocou, né, Bakr para Bakr ibn Habla. Abd Amr bin Habla, o profeta sallallahu alaihi wasallam, hoje é Bakr bin Habla. Para nós é servo de Amr, seu nome passa a ser Bakr. Juwairia bint al-Harith. Era esposa do profeta sallallahu alaihi wasallam, Juwairia. Conhecemos o nome das esposas do profeta sallallahu alaihi wasallam? Quantas esposas o profeta sallallahu alaihi wasallam teve? Quantas? 11. 11.
Alguém lembra seis nomes? Seis nomes. Hoje temos um teste aqui, não é? Ganha-se um celular. Vai ser cultura geral, não é? Um celular novinho. Cultura geral. Que na nossa aula depois de chá, ganha-se celular. O incentivo é você ter domínio da tua religião. Tem quem dá, gasta, compra um celular, está preocupado para incentivar as pessoas a aprenderem a sua própria religião. Então, hoje vai ser cultura geral. Acertou três perguntas, ganhou um celular. Mas celulares são um. Não são dez, é só um. Nomes de esposas do profeta, sallallahu alaihi wasallam. Uma delas, Juwayriya bint al-Harith. Nome dela era Barra. Barra, uma pessoa que está constantemente a fazer bem. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, disse, Allah sabe quem está constantemente a fazer bem. Então, o nome, a partir de hoje, passa a ser Juwayriya. E ela não gostava que alguém lhe chamasse de Barra. Nome atribuído para o profeta, sallallahu alaihi wasallam. Neto do profeta, sallallahu alaihi wasallam, Hassan ibn Ali. Qual era o nome dele? Nós conhecemos. Chega Muharram, Hassan, Hassan, Hassan ibn Ali. Qual era o nome de Hassan ibn Ali? Quem sabe? Quem sabe? Está aqui. Prêmio. Quem sabe? Hoje à noite vai ser assim. Quem sabe? Qual era o nome de Hassan ibn Ali? Bom, quando demora eu agradeço, porque senão alguém vai googlar aqui rápido. Hassan ibn Ali, quando nasceu, o profeta Sallam foi visitar, disse, mostre-me o meu filho, neto. Qual é o nome? Então disse, o nome dele, Ali radiallahu anhu, disse, o nome dele é Harb. Harb significa guerra. Guerra, vamos lutar. O profeta Sallam disse, bel huwa Hassan. O nome dele é Hassan. Disse, bom. Guerra? Passou para bom, uma coisa boa. Ele é Hassan, neto do profeta sallallahu alaihi wasallam. Eu estava a dizer que você não, nem todo nome que você acha pode dar. Há nome que você não pode, por mais que seja árabe. E há nome não árabe que não há nenhum problema. Imam Bukhari, rahimahullah. Bukhari, rahimahullah. Qual era o apelido dele? O nome do seu pai e avô? Muhammad bin Ismail, não é? Bin al-Bardizba. Nome. Não há nenhum problema lá. Na terra deles, lá no Bukhara. Era o nome que eles usavam. E tinha um significado bom lá. Não há nenhum. Quem? O maior colecionador de hadiths. Bundar, que estamos aqui a dizer, grande narrador de hadith. Lá não tinha nenhum problema. Mas se você aplicar aqui, é um assunto que você vai ter. Teu filho vai desistir de ir à escola. Tenho certeza. E hoje, com o bullying que a nossa sociedade vive, vai deixar de ir para a escola. O nome deve ser bom. Outros hoje querem procurar o nome de grandes atores. O significado tem... E não só. Leva-se em consideração o bom augúrio. O que isso significa? Bom augúrio. Que nós já falamos o nome. O nosso pressentimento é de uma coisa boa vai acontecer. Não é? O bom augúrio no Islã é permissível. O mau augúrio não é permissível. O bom augúrio... Você, por exemplo, o que isso significa? Você está para viajar, passou um gato preto em frente. Não, a viagem não vai correr bem hoje. Isso é proibido no Sharia. Isso é mau augúrio. Mas o bom augúrio é positivo. Veio uma pessoa que é uma pessoa piedosa. Você está numa situação de aflição. Você logo vai para um bom augúrio. Chegou tal fulano, ele é uma boa pessoa, as coisas vão correr bem. É bom augúrio. É bom. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, no Sulh al-Hudaybiyah, no tratado de Hudaybia, que o profeta quis entrar em Meca para fazer Umrah, saiu com os sahabas para fazer Umrah em Meca, saiu de Medina para Meca, e foram impedidos no Hudaybia. E vieram várias pessoas para tentar negociar para o profeta sallam entrar com os muçulmanos em Meca para fazer Umrah. Não estavam a chegar a nenhuma conclusão, até que veio um sahabi chamado Suhail. Suhail. Que significa uma coisa fácil, não é? Dimitivo de fácil, sahl. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, veio Suhail bin Amr, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, qad sahala amrakum. Como está a vir o Suhail, que significa fácil, Allah subhanahu wa ta'ala agora vai facilitar a vossa preocupação. E de facto, este acordo chegou-se a uma conclusão, fizeram o tratado, em que os muçulmanos não entrariam neste ano, entrariam no ano seguinte. Então, é o bom augúrio. Portanto, pode-se levar o nome na perspectiva do bom augúrio, independentemente da língua
independentemente da língua que for, se naquela língua que você está a optar o nome tiver um bom significado, não há nenhum problema. Portanto, a profeta Sallam mudou o nome do seu neto, que era Harb, passou a ser Hassan. Habib bin Baghid, é um sahabi. O profeta Sallam trocou o nome Habib ibn Habib. Habib bin Baghid significa Habib, que é o querido filho do detestado. Então o profeta Sassala diz que o nome para ser Habib ibn Habib. Você é filho de querido, filho de querido. Portanto, mudou nomes com significado negativo. Tem outro sahabi, chamava-se Sahl ibn Sa'd al-Sa'idi. É o nome do sahabi. Que o nome deste sahabi antes era Huzn ibn Sa'd. Tristeza, filho de Sa'd. Profeta, você não é tristeza. Você é Sahl. Sahl, que facilita. Allah facilita através de ti. Portanto, todos os nomes com significado negativo. Por exemplo, outro nome, o profeta Sallam trocou. Veio uma senhora, profeta, qual é teu nome? Diz, meu nome é Asia. É? Asia. O profeta disse, esse nome não. Não pode ter nome Asia. Não existem muitas Asias aqui? Não, Asia não pode. O profeta Sallam diz, bal anti jamila. Você é Jamila. Ásia significa desobediente. Agora vê se tua Ásia é exatamente isso ou não. Mas aqui há uma diferença na pronúncia. Um é Ásia, não é? Desobediente. Mas temos Ásia, não é? Não com Ain, que é permissiva. Portanto, tem a ver. No árabe é fácil você notar isso. Mas em português, dificilmente você vai pronunciar esse nome com Ain. Não é? Ásia era a esposa de Firão, que era uma submissa. Portanto, ou Ásia com Ain, que é proibido. Mas com Hamza já não é proibido. Portanto, tem a ver, resumindo tudo isso, tem a ver com o significado. Se o significado for bom, se o significado for positivo, portanto, este nome é permissível. Se o significado for negativo, o nome não será permissível. E o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, disse: deem bons nomes aos vossos filhos, atribuam bons nomes aos vossos filhos, porque no dia de Qiyama, não é? Essas mesmas, essas crianças serão chamadas, os vossos filhos serão chamados, innakum tud'una yawm al-qiyamah bi asma'ikum wa asma'i aba'ikum. Vocês serão chamados no dia de Qiyama com os vossos nomes, os nomes dos vossos pais. O profeta disse, fahassinu asma'akum. Então deem bons nomes. Não se limita a nomes árabes. Desde que o nome tenha um bom significado, portanto, este nome pode ser adotado. Se o nome tiver um significado negativo, este nome deve ser trocado. Portanto, este é o princípio quanto à atribuição de nomes e ficou aqui cristalino quanto à questão dos deveres e responsabilidades, não é, prioritários após o nascimento de uma criança. Que Allah subhanahu wa ta'ala conceda a mim e conceda a todos nós o tawfiq de pôrmos em prática essas palavras que o profeta sallallahu alaihi wasallam deixou como seu legado. Faça tadkuruna ma'akulu lakum ufawidu amri ilallah, inna allaha basirun bil ibad.